Até que enfim consegui entrar no Estevão Gás depois de tanto tempo. Poxa, também o celular não tinha espaço pra nada. Tive que desinstalar o Facebook, WhatsApp, TikTok, Instagram, WhatsApp do meu pai, da minha mãe. Até o calculador tive que tirar, porque senão não conseguia jogar. Tava com saudade, mano. Vou tentar jogar uns partenês aqui. Será que ainda sei jogar? Peraí, viu? Acredito não, mano. Eu acho que eu não desinstalei as coisas suficientes, não. Ainda não tô conseguindo jogar, mano. Eu queria tanto jogar uma partidinha. Não, vou pelo menos ver as skins, né? Eu fiquei sabendo aí que o pessoal usou um monte de skin lendária. Deixa eu ver se eu consigo pegar pelo menos uma. Vou olhar aqui agora. Deixa eu ver se tem skin nova mesmo nesse jogo, né? Disseram que tem skin. Eu vi até os tutoriais. Até o Playhard tá jogando na live dele ontem. Deixa eu ver. Essa daqui eu já tinha visto. Essa daqui também. Agora, essa aqui eu não tinha visto, não. Não é que tem skin nova mesmo? Oxe, olha essas aqui, meu Deus! Meu Deus, eu tô perplexo! Olha, solta! Meu Deus, caramba, caramba! Caramba, é muito caramba! Por isso que o Playhard tava jogando, mano. Caramba, velho! Caramba, velho, se eu tivesse só uma dessas skins novas aqui, eu ia ser muito sortudo, velho! Caramba, caramba, eu só tenho a do pirata e a do... Caramba, caramba! Eu também não quero olhar mais, não! Eita, bicho, lá só tem skin massa, homem. Já pensou? Pegando pelo menos aquela skin do Smoke, o cara da fumacinha. Cara, eu ia ser pro player profissional se eu pegasse aquela skin, pô. Só tem essa skin, eu só tenho essa skin aqui do pirata e a skin do Ninja Kai, pô. Tenho que atualizar minhas skins, pô. Não, mas será que lançou emote novo, hein? Não, porque tipo assim, se lançou skin nova também, evidentemente lançou emote novo. Será que tem algum emote super raro agora que os caras estão fazendo pra poder lançar emote e ficar super emotizado quando lançar o emote? Eu vou olhar agora então. Ando de